são horas passadas ao sol. Rapazes que esfolam os joelhos em campos de terra à batida. E uma união tão grande entre adeptos e jogadores que toda a gente sabe o nome de toda a gente. Partiste-me o coração, Divanei. Partiste-me o coração em mil pedaços. E neste verdadeiro futebol em que os holofotes não contam para nada, quem manda são os leões de Alcochete. Lindo. Já não ganhamos nada uma data de anos. Mas agora, basta-nos ir ganhar ao inferno. Isso fica onde? Eu não percebo porque é que eu também tenho de ir. Porque é um fim de semana em família, precisamos passar algum tempo juntos. Mas já nem quer ser a criada! Pai, eu disse ao Eduardo que nós éramos ricos. Que o pai fazia investimentos em ações e negócios. Pequenas mentiras. Mas não é isso que faz o mundo girar à volta? Onde é que tu achas que a tua filha foi buscar este lado da Aldrabona? E onde é que ele está? A mamãe está numa reunião de trabalho. Toma, embrulha, mete um laço e leva de presente para casa ao palhaço. Tu estás a dizer que vais vir para o Brasil com o Eduardo e é só isso? Mas só vamos conseguir isso se vocês fingirem mais uma vez que são ricos. Não sabemos fazer nada que não tenha ovos. Uma omelete! Quanto menos roupa nós tivermos, menos se nota as diferenças de classe social. O verdadeiro dinheiro é invisível. Então, mas se é invisível, onde é que o guardam? Um leão da estrela. Duas palavras. Impressionante. É o José Mourinho das mentiras. Um passo sempre à frente. Um filme de Lionel Vieira. Ele sabe e está a fingir que não sabe, Carla. E eu também sei que ele esteve no jogo. Mas parece que a mulher dele não sabe. Ou se calhar sabe. Está a fingir que não sabe. Estas mentiras é uma coisa lixada. Um gajo perde-se nisto. 26 de novembro nos cinemas.